Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E é o seguinte, tô mais uma vez aqui como vocês podem ver no Universal Time. E galera, hoje nesse vídeo eu vim mostrar pra vocês uma nova spec que foi adicionada. Uma spec de um anime que eu acho muito da hora, tem uma história muito braba. Embora eu tenha assistido apenas 20 episódios, e eu digo há muito tempo que eu vou voltar a assistir, mas dá preguiça pra caramba. Bom, hoje eu vim mostrar pra vocês o poder do Killua. Adicionaram hoje, ou ontem, melhor dizendo, a spec do Killua no game. Eu já consegui, vou mostrar pra vocês aqui rapidinho onde consegue. E vou tentar resumir de cabeça tudo que você precisa fazer. Aliás, por que que do nada começou a tocar a música no jogo, mano? Aqui na prainha, como vocês podem ver, tem o Killua aqui debaixo do guarda-sol tranquilão, na forma Godspeed, cheio de ódio. Você vai falar com ele e ele vai te dar a quest. Você precisa tomar damage, você precisa dar damage também, pegar arrows, precisa usar o poder do Standless, que é o V, e também o H, beleza? O H é pra primeira quest e o V é pra última. Basicamente isso, beleza? Você vai entender, só você usando isso vai entender. O H você precisa estar com low life para utilizar e o V precisa estar em um NPC que está próximo de você, beleza? Tem um pouco esse spec e reparei que você tem duas transformações, dois modos para poder utilizar, beleza? Como eu sempre vou iniciando da primeira fileira das teclas do teclado até as últimas, então eu vou começar com cima para baixo, beleza? Bom, a gente tem um modo aqui no Q, então apertando o Q, tá aí. Caraca, mano, uma ópera zona de fundo. Que isso? Tá bom, temos aqui o primeiro modo, velho. Otherworldly Aura. Bom, o E, a gente... Nossa senhora, cara. Meu amigo, é uma poderzão. R, vamos ver. Toma. Nossa, velho, que bizarro. Que negócio absurdo. T, deixa eu ver o que que o T faz. Meu amigo, que poder absurdo. Y. Ah, o Y é um ataque especial, cara. Right Echo. Mano, eu usei vários aqui, nem vi o nome de cada um. Mano, é porque tá muito alto aqui pra mim. Na verdade, eu vou até tirar isso aqui, cara, porque tá muito, muito alto. Então, calma aí. Deixa eu usar aqui de novo a transformação. Beleza. Então, no E, a gente tem aqui esse negócio. É o Barrage do poder do Killua. Quanto mais a gente segura o dedo, vai. Mas não sei se tirar também muda alguma coisa. Vamos testar os socos aqui, né? Dá bastante damage. Parece que esse é o spec mais roubado que tem atualmente, o mais forte, dá pra você solar qualquer coisa com isso. Pelo menos foi o que a galera me falou, a galera que tá usando isso aqui. Beleza? Então a gente já viu aqui, Barrage do poder do Killua, o R. E, ah, é bom a gente testar também sem nada, né, cara? Pra ver se tem alguma diferença. Eu tô sem a transformação aqui. Beleza, aparentemente é tudo a mesma coisa, né? Y. O Y é esse ataque aqui mesmo. Esse ataque anula o damage que você vai tomar dos inimigos. Bom, ainda tem um NPC vivo aqui. Vamos testar essa skill nele, beleza? Então ele tá aqui acertando a gente ativa e ele para de atingir a gente. Mano, isso aqui é muito útil pra você ficar inatingível, né? A gente já viu aqui a habilidade, mas você pode tankar qualquer coisa com isso, sei lá, um time stop. Será que se você tá usando esse ataque, você é atingido pelo time stop? Fica aí a curiosidade agora, porque eu realmente não faço ideia, só testando pra saber, mas não tem ninguém pra testar aqui, certo? Então, beleza. Aparentemente é tudo a mesma coisa, as transformações só bufam o personagem, né? Só bufa tudo que tem pra fazer. No Mercy, pera aí que esse não tinha, no outro tinha e eu não vi a habilidade, né? A gente tem que ir testando várias coisas e depois as transformações. É um negócio bem completinho. Tá, isso aqui a gente viu sim, viu sim? É a mesma coisa. Beleza, então a gente já viu aqui o Y, já vimos o U, geralmente não tem nada, né? I, O, P também não tem nada. Então agora a gente vem aqui sem transformação, testa o F. Beleza, o que que aconteceu aqui? Instant Death. Parece que esse é um ataque especial. Só não entendi por que que não acertou aqui esse dummy. Vamos ver mais uma vez, porque realmente não fez nada, né, cara? Pera aí, vem cá, toma. Ué, mano, por que que não tá pegando? Tem que ter a distância certinha pra pegar? Não tô sacando. Bom, o G é outra transformação, já já a gente vai conferir. Deixa eu ver H, o que que o H faz?
Ok, H é um ataque absurdamente brabo. Parece que envolve mais os poderes elétricos dele. J não faz nada. K, L também não faz nada, infelizmente. Cedilha, alguma coisa? Não. O C, dash, padrão. V, não faz nada. B, N, é uma frase. E se não me engano, o X faz uma parada que é a defesa, né? O Z também não faz nada. Beleza, então a gente testou aqui de um jeito. Agora vamos fazer uns testes rápidos aqui com essa transformação do Q. A gente fica aqui nesse modo absurdo. Então a mesma coisa, só vai dar um damage a mais. Toma, beleza. Será que o F desse aqui faz alguma coisa? Vamos ver, também não fez nada. Não tô sacando como que esse negócio funciona. O Y é a mesma coisa, beleza. H, a gente usa aqui. É realmente tudo a mesma coisa, só que a gente ganha um boost no damage e deve ganhar outros boosts também. Tipo, bom, eu resolvi dar uma pausa aqui para fazer uma pesquisa. Então, pelo que eu vi, o que é esse modo aqui? Ele te deixa mais resistente aos ataques, beleza? E aumenta o seu damage. Então, você vai tankar mais as paradas e vai dar um damage muito maior. Beleza? Já o outro modo que eu vou mostrar para vocês aqui agora, ele envolve mobilidade e envolve também só isso, mobilidade. Você ganha mais mobilidade, mais velocidade, em compensação você toma mais damage. Isso é um pouco ruim, mas você vai ter mais mobilidade, que também é muito bom. Então 3, 2, 1, G. O G é o brabo, o G é o Godspeed, habilidade completa aqui do Killua, beleza? A gente não consegue usar os dois juntos. Esse aqui, a gente ganha mais mobilidade, mas eu não tô sentindo tanta mobilidade, né? Ah, a gente pula mais alto também, cara, interessante. Beleza. Ah, o T, quando a gente tá no pulo, faz os negócios diferentes. Pera aí, R. R, a mesma coisa, beleza. O E, a mesma coisa também. Já perdeu o Godspeed? Já perdeu uma transformação? Ah, já perdeu uma transformação, cara. Pera aí, deixa eu usar, tentar. Ah, olha que interessante, é isso mesmo. Quando a gente dá um pulo, a gente faz um ataque diferente com esse Thunderbolt. Bacana, bacana, cara. A gente pula, usa e ele manda pra baixo. Cara, é um negócio totalmente focado pra PVP mesmo. Muito, muito interessante. Vamos ativar aqui mais uma vez o Godspeed. Eu vou tentar usar o mais rápido possível aqui todas as habilidades pra gente poder conferir rapidão. Então, H, beleza, certo. Nossa senhora, o F, vou dar uma distancinha pra tentar usar. Agora pegou, agora a gente conseguiu visualizar. O G a gente já sabe, Y a gente já sabe também, pra ficar imune. T, realmente, cara, realmente é isso. Aparentemente a gente tem mais mobilidade com esse modo aqui, só que a gente toma um pouquinho mais de damage. E quando a gente ativa esse, a gente consegue dar mais damage e tankar mais. Deixa eu ver o que acontece se eu apertar o T com isso aqui no ar. É a mesma coisa. Realmente o modo só dá boost de atributos, se é que a gente pode dizer assim, cara. Mano, achei o poder do Killua aqui muito bacana. Qual será o próximo spec? Eu acho que isso é mais fascinante do que muitas coisas de Jojo, né? Você poder ter os poderes assim, por exemplo, do Goku ou aqui agora do Killua. Cara, eu achei muito bem feito todas as habilidades aqui, cara, sem exceção. Eu gostei mais do Godspeed, sendo bem sincero. Eu acho que a gente tem esse boost de pulo, é realmente isso, cara. Olha onde eu tô. A mobilidade com esse modo é o pulo. Realmente, olha, eu subi aqui no Goku, tipo, com a maior facilidade do mundo. No outro modo, a gente não consegue fazer isso. Então, tá aí a diferença notável na mobilidade. Não é velocidade a alteração. Talvez seja um pouquinho, mas a gente vê o destaque no pulo. Da hora, da hora, da hora. Agora sim a gente conseguiu entender por completo aqui tudo isso. Enfim, vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e fui!